Lá. Let's explore that way. Oh, pega o colete ali, mano. Alguém tá muito longe. Tá muito longe, tá lá do outro lado. Vamos ver quantos caras vai cair. Um. Caiu um só. Caiu, né? Tentando ver que tem dois, né? Tá aqui em cima da casa aqui, ó. Tô brigando, tô brigando. Tem cara aqui, ó. Eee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 e
Bala de bala leve, bala de energia, bala de tudo. Ó, posso dar. Manda pra... aqui, ó. Eu tô também. Dá pra gente ficar aqui em cima, mano, olha. Dá pra gente ficar aqui em cima, velho. Aí, você não quer bala pesada, não? Não, é bala de energia, pô. Tá como é que os caras estão brigando ali, ó. Você quer na casa lá ou aqui? Então fica aí nessa porra aí, mano. Vou ficar aí mesmo. Vamos ficar aqui, Rota. Aqui eu vou jogar minha... Ó, tem cara ali, ó. Tem cara aqui, ó. Tem cara ali, ó. Ó, munição aqui, ó. Olha o cara nas costas, mano. Tá quase morrendo esse aqui. Não, tem cara nas costas, tem cara aqui, ó. Ah, foda-se. Aí, tira, tira nele aí, Jos, aí do seu lado. Aí, ó, Jos, aí do seu lado. Aonde, pô? Cadê você, Rock? Aonde? Marca, caralho! Oxi! Ele não marca não, porra! Marca, caralho! Oxi, eu vou ver como! Cara, burro do lado! Passou do lado dele! Marca, porra! Ali, ali, ali! Ali, caralho! Que marca, o quê? Só você ver, mano! Ali, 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 aonde? Sim, eu tô de saco cheio! Ó, o cara tá vindo pra cima de mim aqui, ó! Vem pra cá, porra! Tá dando cover aqui, ó! Cara na costa, cara na costa. É pra dentro da casa, mano. É pra dentro da casa, mano. Eu tô aqui, eu tô aqui, ó. Tá aqui embaixo, atira aqui, ó. Cara, eu tô virando, mano. Listen up, I'm getting shot at. Você tá rilando o quê? Rilando o quê aí? Eu tô te protegendo, caralho. Ué, esse tá, sim, ó, os três times tá na casa aqui, ó. Os três times, ó. Aqui, ó. Mas tem um cara em cima, tem um cara em cima. Joga as granadinhas aí, mano. Meu Deus do céu, ele fala e não faz, mano. Tô de vermelho, tá de vermelho. Eu joguei fogo, cara. Que agonia do caralho, sim. Você deixa o cara agoniado, pô. Oxi, oxi, oxi. Você tá com as bombinhas aí, mano. Vai se fuder, mano. Tem um cara nas costas, tem um cara nas costas. Foi, já foi. Quebrei. Aí morri, mano. Morreu não. Entra aqui dentro. Aí daí abre a porta, caralho. Entra aqui. Ó. Só tem a gente e os caras. Calma, só tem a gente e o cara. Calma. Tá aqui, ó. Calma que eu tô rilando. Joga a bombinha aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Calma, tô rilando, mano. Vai, mano, joga ali, ele tá rilando ali, ó. Joga a bombinha aqui, ó. Tá de vermelho, hein? Derrubei um. Joga a bombinha aqui, ó. Derrubei um. Outro. Só faltou só um. Calma, dá uma bombinha ali. Cara aí. Aqui, cara aqui, ó. Ah! Aí, mano, olha aí, pô. Você fica nervoso demais, mano. Oxi. É nóis, mano. Vai jogar bola. You are the Apex Champions. Ei, o senhor, Robson, fica nervoso demais, pô. Mano, o cara passou atirando em você, Robson, ali, que ele, na hora que ele te deitou, passou na frente dele, ele não, não viu, mas eu falei, só. Meu Deus, o cara na sua frente, ele não, é... mas realmente eu não... É porque você vê só, se você não, mas gritando, é a conexão pô, sua. É não, pô, você fica gritando, eu não escuto o cara vindo não, pô. Olha, mano, e 890, ficou... nenhum kill. Tá louco, os caras roubam aqui da porra.